Bom dia, na paz do Senhor Jesus Cristo. Mais um dia aqui para mostrar para vocês esse dia lindo que o Senhor tem nos dado, de chuva, frio. É a moto, passa lá do outro lado. Chuva, muita chuva, gente, desde ontem. Chuva, muita chuva mesmo. Mas glória a Deus por tudo, né? Pois a cada amanhecer um novo agradecer. Sem Ele nós não somos nada, não temos nada, né? Mas glória a Deus por tudo, porque Ele é fiel na minha e na sua vida. Glória a Deus por essa chuva, né? Só temos que orar, apresentar todos que moram em área de risco, pois é muita chuva mesmo aqui em Recife, desde ontem. E essa noite foi chuva, que Jesus Cristo tome conta. E ainda, né? Mas é cedo ainda. Comecei a gravar mais cedo, mas porque vou ainda para o posto. Então, para não ficar sem gravar hoje para vocês, estou aqui para gravar mais cedo, né? Mas muito frio, muita chuva, acho que é umas 5h40. E à noite foi muita chuva, gente. Temos que estar orando, apresentando Jesus. Tenha misericórdia daquelas pessoas que vivem em área de risco, pois não é fácil, né? É muito desastre, é muitos acidentes, muitas barreiras que desabam, né? E acaba com as casas. E só Jesus Cristo mesmo para ter misericórdia, pois a chuva é dele, né? O tempo é dele, tudo é dele. Então, que possamos estar orando para Ele ter misericórdia daqueles que vivem em área de risco, que moram em lugares que tem barreiras. Senhor, tome conta, né? Amém? Você pode estar passando por um problema difícil na sua vida, mas tenha certeza que Deus está no controle de tudo, né? Porque Ele é Deus, Ele cuida. Às vezes Ele permite, né? Algo, mas está ao nosso lado, sempre está ao nosso lado. Seja o que for que esteja passando, Ele está contigo, Ele está comigo. Amém, glória a Deus. Glória a Deus, Jesus. Obrigada, Senhor, por esse dia. Obrigada por essa chuva, né? Olha isso, gente. Muita chuva. O som da chuva é uma bênção, né, gente? O som da chuva, glória a Deus por esse som maravilhoso. Glória a Deus. Que o Senhor tome conta das nossas vidas. Vai dando um dia abençoado, repreendendo as doenças, né? Aqueles que estão enfermos, precisam de uma doença. Aqueles que estão em hospitais, né? Tome conta, Senhor, de todos. Aqueles que estão viajando, tanto de carro, seja de carro, de moto, de bicicleta, indo para o trabalho, ouvindo, que o Senhor acampe seus anjos de livramento, seja de avião, que o Senhor também acampe seus anjos, vá tomando a direção, né? Para que chegue no lugar que vão em paz, em nome de Jesus. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Deus é fiel, Deus é maravilhoso. Deus é lindo. É lindo. Aleluia. Glória a Jesus, meu Pai. Abençoa, Senhor, a todos. Ó, o pássaro, vai embora. Abençoa a todos. Glória a Deus. Glória a Deus.
Chuva é bênção, né? Chuva de graça, chuva pedimos ao Senhor, manda-nos chuvas constantes, chuva do Consolador. Glória a Deus, Jesus, aleluia. Deus é lindo, Deus é maravilhoso. Deus prometeu com certeza chuvas de graça mandar. Ele nos dá fortaleza e ricas bênçãos sem par. Chuvas de graça, chuvas pedimos ao Senhor. Manda-nos chuvas constantes, chuva do Consolador. Cristo nos tem concedido o grande consolador, Santo Consolador, de plena paz nos enchido para o reinado de amor. Chuva de graça, chuvas pedimos ao Senhor, manda-nos chuvas constantes, chuva do Consolador. Dá-nos, Senhor, amplamente teu grande gozo e poder, fonte de amor permanente, põe dentro de nosso ser. Chuva de graça, chuvas pedimos ao Senhor, manda-nos chuvas constantes, chuva dos Consolador. Faz os teus servos piedosos, dá-lhe virtude por valor, dando os teus dons preciosos do santo preceptor. Chuva de graça, chuva pedimos ao Senhor, manda-nos chuvas constantes, chuva do Consolador. Amém? Glória a Deus. Eu peço desculpa, eu errei alguma palavra, porque eu tô com a harpa pequena. Aí eu tô com a bicha meia embaçada, viu, irmãos? Aí que Deus abençoe a todos, que essa palavra possa tocar no coração de cada um de vocês, pois chuva é bênção, né? E glória a Deus por tudo, pois a chuva é bênção, a chuva é de Deus, tudo é de Deus e temos que adorar Ele, agradecer a Ele. Amém? Acordar louvando, agradecendo o santo nome dEle, porque sem Ele nós não somos nada, não temos nada, né? Mas com Ele podemos todas as coisas naquele que nos fortalece. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Deus é lindo, Deus é maravilhoso. Ele é fiel. Amém. Glória a Jesus. Que lindo, né? Os pássaros voando. Glória a Deus, glória a Deus. Ele é lindo, ele é maravilhoso, é poderoso. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Então, chuva de graça, chuva do Consolador. Amém? A chuva é dele, a glória é dele, a honra é dele, o tempo é dele. Obrigada, Senhor, por tudo que o Senhor tem nos feito, pois sem Ti nós não somos nada. Abençoa a vida de cada um, Jesus, que está ouvindo essa mensagem, que está assistindo esse vídeo. Que o Senhor tome conta, derrame chuva de bênçãos na vida de cada um. E vá dando livramento a cada um que precisa, acampando os seus anjos ao redor de cada um, pois cada um sabe o que precisa, Jesus. Nós não sabemos, não temos, né? Mas o Senhor é dono da terra, do céu e do mar, dono de tudo. Manda no céu, na terra, manda em tudo, Jesus. Glória a Deus. O Senhor é lindo, o Senhor é maravilhoso. E um dia, né? É como se vai ser chuva o dia todo, mas chuva está na mão de Deus. Tudo está
debaixo da potente mão dele. O que ele fizer, temos que agradecer, né? Se for com chuva o dia todo, obrigado também. Se não, obrigada, meu Deus. Obrigada por tudo. Em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, aquele que vive e reina, Jesus, para todos sempre, meu Deus. Obrigada, Senhor. Obrigada, obrigada, meu Deus. Amém.